Okay, so today is June 12th, and this is got it three lesson. We are about to correct some homework. The homework, check in your book, please, because the homework I asked was on W40 and W41, a parte gramatical, the grammar, all the grammar setting. Section. From exercise two down to exercise nine. Então, eu vou enviar para vocês uma chave de resposta. Dá uma olhada lá, Cauê. E aí, passa. Ela vai entrar, deixa eu ver. Eu acabei de enviar no grupo a chave de resposta dos exercícios do 2 ao 9. E aí eu gostaria que vocês fizessem a autocorreção. Vou dar uns 5 minutinhos para vocês fazerem isso. E aí eu prossigo com a explicação de voz passiva. Tá? Hoje vamos nos focar em tempos contínuos. You need a pencil, pen, you have everything. Tá. Saí da tela para emprestar meu celular comigo. Qualquer dúvida que vocês tiverem, por favor, you may ask me.
Eu tô com orgulho. Quando você chegar no 9, você me avisa, você já está no 9. Number 9. Ok. Eu vou querer de vocês a leitura. And not just the reading, but I have a nice video to share with you guys so that you know that this orchestra really exists. It's really nice. All the instruments are made from recycled materials. The Recycled Orchestra of Katura. Pode começar, Cauê. Whose California and the instrument was made from? It isn't new, and it was bought in a shop. It was first together by Leonard out of Thames, Hartford, and other trash. Many instruments like easy airplane.
by the recycled Orchestra. gather of bacteria. Thank you. You continue, Nico. Why? É a partir do da lacuna 4. Why? Why is it called the principal A recycled orchestra. recycle Orchestra. Orchestra. how these terms are made from material which are found on a garbage dump Garbage dump. near Caldera in Paraguay. How much trash is bound to Caldera every day? Around Pode eu continuar? É, pode deixar que continue. How much trash is brought to Catura every day? Around 1,500 tons. 1.500 toneladas. 1,500 tons. Eu acho que eu já citei isso para vocês, né? Que a separação das centenas em inglês é com vírgula e não com ponto, né? Local residents collect from the trash, which is sold to a recycling company. Residents are not paid very much, and many people are quite poor. Why was the orchestra invented? Se eu tiver falando alguma coisa errada, vocês me falam, tá? Porque eu tô fazendo de cabeça. É, aqui na número 9, está no passado ou está no presente? No passado, então. Why was the orchestra invented? It started. Aqui não é uma música aqui da Dedé, né? It was started, tá? Pode ser também. Foi iniciado. It was started to give local children music and hope. You can listen to their music on YouTube, and that's what we are about to do. Deixa eu ver se eu escolhi o. É um vídeo que tem muito, obviamente, né? Áudio em espanhol, muito, nós vamos ouvir muito espanhol, because it's from Paraguay. Mi nombre es María Eugenia Benítez Penayo, tengo 15 años y yo toco el violín. Yo me llamo Juan Gerardo Ayala, me dicen Liki, tengo 18 años y toco la flauta. Me llamo Juan Manuel Chávez, más conocido como Baby, tengo 19 años y toco el chelo. Este chelo está hecho de una lata de aceite, la madera tirada en la basura y las clavijas son de una vieja cuchara para golpear la carne y para hacer el ñoquis. Y suena así. Para mí la música es la sonrisa del alma y el ser músico me permite entrar en el alma de las personas. Bien, nos falta un poquitito para al final morir acelerando. Yo comencé en Sonidos de la Tierra, como muchos otros, al enterarnos de la iniciativa del maestro Saram,
que quería enseñar música a jóvenes del interior. Siempre supe del poder de la música como elemento de transformación social. Para nosotros era totalmente nuevo. Nunca antes de él, ni el Estado ni ninguna institución había planteado algo similar. Por otro lado, las comunidades que no entendían muy bien a dónde queríamos llegar, y eso se debe mucho a la manipulación política que hay en tiempo de elecciones. Entonces era muy difícil entrar en el corazón de la gente. Sin embargo, el maestro Sarán fue y planteó, no, esto va a ser gratis y quiero que asistan los niños que menos recursos tienen. Entonces, durante un año recorrí todo el Paraguay, entrevistándome con las comunidades, con las personas, con los educadores, los religiosos, los políticos, la gente, el pueblo, los campesinos. Un buen día le propuse llevar sonidos de la tierra a Cateura. Y él, por supuesto, me dijo, si vos te animás, yo te voy a apoyar. La cantidad de niños, por supuesto, excedía las posibilidades de brindar instrumentos a todos. Bueno, al comienzo solamente había 5 violines y éramos como 50 violinistas. Y paulatinamente fueron acercándose gente interesada en construir instrumentos, porque también teníamos un programa de construcción de instrumentos. Y buscando qué construir, se nos ocurrió hacer algo con la basura. Ahí conocí a Cola. La familia que acá vive recicla todo lo que hay en la basura y se vende. Lo que me llamó la atención de él fue que desde un principio él no preguntaba cuánto voy a cobrar. La historia de esa gente hace que la sobrevivencia de ellos sea todos los días. Fabio ya me trajo ya un violino que le pase ese. Y calculé y me fui a buscar una tacita de aluminio y preparé y le pone todas las mangos, las cuerdas. Cuando vimos eso nos matamos de risa, o sea, parecía una broma, ¿no? Y sin embargo, probó el profesor y nos dimos cuenta que el instrumento funcionaba y que un niño puede comenzar sus primeras lecciones con dignidad con ese instrumento. Yo no pensaba antes que yo voy a hacer ese instrumento. Y me siento demasiado feliz cuando estoy viendo a un niño que está tocando un violín reciclado. Mi violín está hecho de un tenedor. Cuando ejecuto mi violín, se siente primero una satisfacción enorme. Me gusta mucho porque puedes transmitir todo con el instrumento. Se siente si estás enojada, si estás feliz, si estás triste, si estás enamorada. Todo puedes transmitir con eso. Mi saxofón está hecho de mangos de cucharas y botones. Este contrabajo está hecho de un tambor de productos químicos. Esta flauta está hecha de un tubo de agua, monedas, pedazos de cubiertos, pedazos de candado y otros pedazos de basura que conforman la flauta. La idea de crear una orquesta ya con estos instrumentos surgió un poco a propuesta del maestro Sarán, que al ver los instrumentos que habíamos producido de manera didáctica, dijo, ¿por qué no hacemos un grupo, 2 o 3 instrumentos para mostrar a la gente? La construcción de los instrumentos con la basura. Nosotros hacemos música de este. Y el llegar a un nivel en el cual estos instrumentos suenen regularmente bien, también ha sido un proceso que les ha ayudado a ellos a ver un poco que no todas las cosas son inmediatas, que no todo se consigue enseguida ya.
eso no estaba previsto originalmente. Esto era nada más que un disparador social de decir, bueno, juntémonos, empleemos bien nuestro tiempo útil haciendo arte juntos y ya está. Yo pienso de los jóvenes de mi país que muchos no le dan sentido a la vida. Se meten en las drogas, en el alcohol, porque no saben qué hacer de la vida. Y que la música es algo demasiado bueno para evitar todo eso. Parece que uno se siente como la conexión, se siente como el puente. Y es lo que a veces creo que es nuestra misión. Hacer el puente para dos mundos diferentes. Y vemos que los dos mundos no son irreconciliables. Que formamos parte de un solo mundo. La música es ese puente. Siempre es lo que uno quiere para su familia, es lo mejor. Y ahora yo siento una necesidad también de trabajar y de hacer un ingreso para ayudarles también a ellos. Practica muchísimo. Desde el alma toca su flauta. Sí. Que le gusta mucho, por eso que toca así. El esfuerzo que hacen mis padres por mí, para mí es algo que no tiene precio. Es algo muy valioso porque no todos tienen eso. Entonces, es algo que valoro muchísimo. La meta principal no es formar buenos músicos, sino formar buenos ciudadanos. No hemos regalado el pescado, como se dice, sino la caña de pescar. Y cómo sacar los peces. Creemos nosotros que algo a copiar, algo a imitar, no son las cosas materiales, sino el conocimiento. Como dice el maestro Sarán, el poner de moda, no el celular, no la ropa, sino poner de moda la inteligencia. Yo no sé quién es vosotros ahí. Y este señor, Nicolás, nos dio una lección maravillosa. En el sentido de que, aún viviendo en el estadio más bajo de la pobreza, si uno tiene iniciativa, si uno tiene creatividad, hasta la propia basura puede convertir en una herramienta educativa que cambie tu vida y la vida de mucha gente. Y eso nos inspiró a crear toda una orquesta que transmita esa filosofía a la gente. Para mí ya es parte de mí y mi violín. Casi en todo lado donde yo voy, mi violín va conmigo. No le vamos a cambiar la vida a muchos jóvenes que tienen una realidad tan cruda. Yo creo que la música no cambia inmediatamente y no ataca a problemas tan acuciantes como la comida, la salud. Pero creo que sí ayuda a que haya cada vez menos niños y jóvenes que caigan en eso. Ahora me gusta más mi trabajo porque dejo una cosa linda para ver a alguien que gusta también la música. Nosotros realizamos con esa orquesta conciertos en Europa. Tocando en centros educativos, tocando en conciertos. Con esta filosofía transmitimos este sueño de la orquesta de instrumentos reciclados, las melodías de la basura que conmueven el corazón y mueven esa llavecita del sentimiento más profundo de los niños y jóvenes que empiezan a replantearse su propia vida en la que tienen todo. Visions.
very inspirational. Okay, so from that video, I'm gonna get sentences inspired by the video. So let me see here how to get to my board over there. So, Nicolas, vamos a trabalhar a ideia de voz passiva, né? In our previous lesson, que está no vídeo, nós criamos exemplos em tempos simples, simple present and simple past. Today, we are going to deal with continuous tenses. Present continuous, and later on, past continuous. Eu não me recordo o nome daquele senhor que foi o criador dos instrumentos. Acho que daqui não tem nem o nome dele. Chegaram a pegar o nome dele, não me recordo, porque eu fiquei uma única vez. Ou duas máquinas. Mas vamos colocar como he. É importante trabalhar também pronomes, não somente nomes. So, he, vamos imaginar que nesse exato momento ele está construindo um instrumento musical de lixo reciclado. Como que eu vou construir? Build, isso. He is building. Por isso do present continuous, porque isso está acontecendo agora. He is building musical instruments out of recycled trash. Vou colocar só out of trash para não ficar confuso. Just out of trash. Um termo que foi, que apareceu em inglês bem no comecinho, que eu queria que vocês anotassem, é a palavra landfill. Landfill é aterro sanitário, também conhecido como lixão, embora dizem que uns alunos meus estavam me explicando, eles aprenderam isso, acho que com o professor de sociologia ou algo assim, de que lixão e aterro sanitário não são a mesma coisa, né? O lixão é onde o lixo é largado e não tem o devido tratamento. Já tem três termos. O terceiro, eu acho que eu não consigo me recordar. Um era o lixão organizado, e aí o aterro sanitário, aí ele já, o lixo em si, ele já é coberto, então ele é mais, né? Ele é mais limpo. From the landfill. Na aula passada, eu criei um esquema que é: eu circulei o agente da ativa, e nesse caso, o agente da ativa é aquele criador, né? Dos instrumentos, and sublinhei o agente da passiva. E o agente da passiva, lembrando, ele vai até aqui. Então, a gente, we have to keep in mind que tanto o agente da ativa quanto da passiva, nós precisamos ter o total reconhecimento deles. Somente a palavra instruments não forma o agente da passiva. O agente ativo é quem age e o da passiva é quem sofre. Então, isso está no que a gente chama de action voice. Como transformar, então, no present continuous, da voz ativa para a passiva? Mesmo procedimento que vimos na aula passada. Pegamos o agente da passiva e transferimos ele para o início da frase. Musical
Instruments. Ah, and very important here. Uma dica que eu dei foi com relação à contagem de verbos. Na voz passiva, vai ter um verbo a mais em relação à voz ativa. Então, quantos verbos nós temos aqui, Nicolas? Is building. O presente contínuo, ele, diferente do presente simples, ele precisa de dois verbos. Aqui, o is é auxiliar, e o que de fato está acontecendo é construindo. Então, são dois verbos. Na voz passiva, teremos que ter três. Musical instruments, concorda, Cauê, que está no plural? Musical instruments. Então, como é present continuous, plural, are, e nunca is. Musical, veja que isso aí daria confusão na nossa cabeça. Que na voz ativa, o is está sendo conjugado em função do he. Aqui, o verbo to be vai ser conjugado em função de musical instruments. So, musical instruments are. Eu vou colocar em letra maiúscula para chamar a atenção de vocês, que isto é o segredo da voz passiva. Um tempo. Nós acrescentamos a palavra being. Nós não estamos muito acostumados com ela. Esse being é o verbo to be com ing. Então, é esquisito ver o verbo to be do lado de outro verbo to be. Mas, em português, dizemos da mesma maneira. Estão, é estão, na verdade, não é estão. Estão sendo e o verbo building, nós temos que extraí-lo da terceira coluna. Qual é o past participle de building? Fazendo uma piadinha ali no final do livro. Built, are being built. Três verbos, fechou. By, I, também chama atenção que a preposição por quem é feita aquela ação nunca é for, to, with, é by. By whom? Por quem? Eu queria ter usado o nome daquele senhor, mas é melhor até usar o pronome. Para que a gente tenha a certeza de que essa informação chegasse até vocês. Aqui o sujeito da frase he. Quando nós invertemos mudamos a voz de ativa para passiva, eu não posso dizer by he, é by him. Sempre vai ser by her, by us, by me, by them. São os pronomes objetos. I, me, you é o único permanente you, by him, by her, a with também permanece it. Então, you e with permanece. Já o we se transforma em us e o they them. By them. Okay? Nunca by they, by. Até estranho dizer by I, by me, por mim. Português diríamos também por mim. Por ele. E o resto da frase repete, o finzinho daquela conclusão. Out of trash. Então, vou fazer a simbologia ali. A gente da ativa está aqui. E o agente da passiva está aqui. E se tornou o sujeito da frase. It's very simple. É bem simples. It's very simple. Aqueles instrumentos musicais, eles podem ser construídos por si só? Estando acumulada ali no landfill, sem ter a mão desse artista, né, desse senhor. E eu me emocionei na parte que ele fala que ele nem sabe quem é Mozart, mas ele sabe fazer instrumentos, né? Então, o que fica após, daqui para cá, permanece ao final.
Musical instruments are being built by him out of trash. Vocês querem copiar ou não? Vocês já copiaram? Copiaram? Já copiaram, Nicolas? Não? Quer. Past continuous. Estou tentando imaginar alguma coisa inspirada no vídeo. Eles estavam, a orquestra estava se apresentando na Europa. The denominated Recycled Orchestra. Como aquele vídeo um pouquinho antigo, eles têm viajado o mundo. A orquestra ainda existe, ela virou escola de músicos, também eles ensinam a toda aquela a comunidade a tocar qualquer instrumento que eles gostem. So the Recycled Orchestra of Katura was performing. Was performing in many countries in Europe. Eles têm premiações também, etc. Ok. Past continuous. Quais são os verbos do past continuous aqui? One performing. Exactly. Wasn't performing. So. Our symbology. Pessoal, aqui nós temos o agente da ativa, que é tudo isso aqui. The Recycled Orchestra was performing in many countries in Europe. Ah, mas aí essa frase eu não vou conseguir passar lá para a voz passiva. Então, se fizer assim, peraí. Nem todas as frases a gente consegue transformá-las. Não. Não, deixa eu só colocar agora. Sabia que ia dar ruim. The Recycled Orchestra was performing a beautiful concert around Europe. I want to buy that. The Recycled Orchestra agent, active agent, was performing, and here there's the. Oh, começa aqui, ó, no A. Beautiful concert. Então, no past continuous, igual no present continuous, let's see. Contagem de verbos. I have here one and two verbs. Então, aqui, para nós fazermos a troca de voz, vamos ter que ter um verbo a mais. Deixa eu até jogar aqui. Isso aqui é active voice. Então, vamos fazer a mudança de voz. A beautiful concert
Detalhe, como was estava sendo conjugado, não were, mas sim was, por conta da a orquestra, it, the orchestra, o show, a performance, o concerto, também é it. Então, aqui o verbo to be será was, e não were, que não é plural. E, em destaque, tem que acrescentar o being. E o verbo perform, na terceira coluna, Cauê, como é que ficaria? Permanent. Isto, ele é um verbo regular. Então, perform, performed, performed. A beautiful concert was being performed by the recycled. Se vou colocar em letra maiúscula, porque é o nome oficial dessa orquestra. By the recycled orchestra. E repito que há no final, around era. Ok. The recycled orchestra veio para cá, acompanhado do Dubai. Um concerto de música clássica sem os músicos, ele não consegue, ele não acontece. Então é isso que a voz passiva, passive voice, nos ensina. Quando construímos um texto na voz passiva, o sujeito ele é inanimado. E aí nós temos que ter o apoio de todos os verbos necessários. Deixa eu fazer aqui a contagem, ó. One, two, three. Um verbo a mais. E esse verbo a mais é sempre o verbo to be. A beautiful concert was being performed by the recycled orchestra around Europe. Let me see here. Eu tenho um livro de bem bacana de gramática de Jusão. Vou fazer o pessoal. That was page 35. Tendo que fazer um trabalho de apoio, porque esses tempos centrais não tem na nosso livro, não os contínuos. Tem até um modal e um present perfect aqui. Vamos ensinar agora. That's not a problem. Então, vou aproveitar o ensejo e vamos também incluir exemplos com modais, models, não fizemos nada com models. Quais são os verbos modais? Os verbos modais will, would, a lista tá ali, né? Can, could.
Let me choose. I don't know. Schools. Uma reflexão. Não seria interessante se nas nossas escolas nós tivéssemos educação musical? Alguma coisa com relação a instrumentos, né? Tão importante, né? O teacher Beto, no nosso tempo, da idade de vocês, o Colégio Antônio Marinho tinha, o Álvaro Coelho não tinha, o Antônio Marinho, e era chamado de educação musical. Schools. Should teach musical skills, habilidades musicais. Schools should teach musical skills. Eu sei de algumas escolas do Brasil que têm, mas aí, né, são escolas selecionadas. Vou fazer a pergunta para vocês. Pessoal, qual é o agente da ativa? Schools. Very good. O agente da passiva. Musical skills. Very good. Então, está na voz ativa, porque escolas é que devem ensinar habilidades musicais. Se nós fizermos a troca, mudar para voz passiva, musical skills. Pessoal, esse é o segredo quando se trata de modal. Vamos fazer a contagem de verbos? Quantos verbos tem aqui, Cauê? Nessa frase da voz ativa. Bom, na voz passiva terá que ter três, porque aqui nós temos dois: should e teach. Então, o que que acontece, pessoal? Na voz passiva com modais, coisa mais fácil do mundo. Somos obrigados a repetir o modal. Começamos o nosso pensamento pelo modal. Isso, infelizmente, no nosso livro não tem, viu, Nicolas? É tudo extra. Não sei por que isso não tem. Pessoal, talvez tenha na seção ali do Writing Builder, mais adiante que eu não devo ter visto. Musical skills, depois do modal, não importa qual seja, will, would, can, could, should, não importa, o verbo a mais é o próprio be. Should be. E aí o verbo principal, que é o teach, tem que extrair ele da terceira coluna. Como que é a terceira coluna do teach? Taught. Musical skills should be taught. Should be taught by schools. E finalizo com in Brazil. Musical skills should be taught by schools in Brazil. Passive voice. E o esquema de sempre. By schools é o agente da ativa e o agente da passiva. As habilidades musicais. Musical skills should be taught by schools. Para dar tempo de vocês conseguirem, né? Dar tempo para vocês terem habilidade para fazer os exercícios que tem naquela folhinha, faltou o present perfect. Teacher Beto has
Ele tem um baixo, um instrumento musical, né? O bass. E ele toca desde sempre, mas fazia tempo que ele não praticava. Então, ele tem aprendido. Teacher Beth has learned how has learned bass. Tem aprendido baixo, praticado baixo. And he has learned bass or practiced bass since last week. Por que que eu sei que é present perfect? Por causa da estrutura do auxiliar have or has. Sempre nós vamos ter have ou has, ou até negativa também, plus um verbo na terceira coluna. No caso, learn está na terceira coluna, learned. O processo inverso seria pegarmos o base e é o agente da passiva. E quem age na frase é o agente da ativa. So, que eu coloquei já para vocês, geralmente são seres humanos, mas na frase anterior vocês viram que era escola. Então, há a possibilidade de colocarmos lugares, né, ao invés de, no, em vez de figuras humanas. Então, aqui, base, começando pelo base, has been. Aí é diferente que não é being, é been. E aí o verbo aqui é o único caso que eu realmente posso copiar. Porque esse verbo é o que eu vou precisar dele aqui. Has been learned by teacher Beto. No meio de aplicativo, você está aprendendo sozinho. Since last week. Expressão de tempo, sempre ao final. Então, contagem de verbos, vamos ver se funciona. Has learned. Dois verbos. Aqui tem que ter um a mais. One, two, three. Got it? This is really nice. Então, assim, a gente viu como transformar da voz ativa para passiva nos tempos simples, contínuos, comodais e tempo perfeito. Isso aqui fica uma lição de casa bem curtinha, são oito verbos só, tá? E aí eu corrijo na quarta-feira com você, tá? E vou mandar um foco para a vitória. Ok, Vitória, eu tô mandando então uma foto da lição para quarta-feira. I'll see you, goodbye. Sure, no problem.